Começando mais um vídeo para vocês e para o canal. Sejam todos muito bem-vindos. Agradeço a todos que estão se inscrevendo no canal. Bastante gente nova chegando. Vídeo de orquídeas. Todas as flores. Quem gosta de orquídea, comenta aí. Pessoal, vou mostrar minha orquídea da telha de barro, que tá com flor e as raízes. Tá linda. Vou mostrar para vocês. Primeiro eu vou mostrar umas que tá aqui, que tá aberta, e outras que tá para abrir. Olha aqui, pessoal, como é que tá a chuva de ouro. Que linda. A da telha de barro é a Catleia. Vou mostrar pra vocês como tá linda. Tá abrindo as flores. Essa daqui é chuva de ouro, pessoal. Essa não é a Catleia, não. O vídeo vai ser só de orquídeas pra vocês. Olha que linda. Tá com 2 galhos. Pessoal, tô me esquecendo. Vou mostrar outra ali pra vocês, que é a minha mini orquídea. Se vocês gostam de mini orquídea, comenta aí, pessoal. Ela tá abrindo as flores também. Mas essa daqui, olha que maravilhosa. Quando abrir todas as flores, eu vou mostrar pra vocês. Então vamos aqui mostrar pra vocês a mini, como é que tá. Olha, pessoal. Eu não sei o nome. Se vocês souberem, comenta aí. Assista o vídeo até o final pra vocês verem a da telha de barro, que linda que tá. As raízes eu tive que cortar um pouco, que tava muita raiz, pessoal. Tinha tomado conta da telha. Então vamos mostrar as outras que tá aberta. Olha que aqui eu fiz o replante, que vocês viram, pessoal, olha aqui. Quem me segue viu o replante que eu ganhei. Estavam todas morrendo com cochonilha, pessoal. Quem conhece cochonilha, comenta aí. Olha a Phalaenopsis. Como que tá? Ela já abriu as flores. Essa aqui é a última flor que saiu. As outras já caiu. Ó, aqui tem várias orquídeas. Tem bastante para abrir, pessoal. Tem bastante de orquídea para abrir as flores. Olha essa daqui que vai abrir a flor também. Eu já vou mostrar outra para vocês. Vou mostrar primeiro as raízes dela. Daí vou mostrar a orquídea que tá abrindo. Que linda. Maravilhosa. Então, pessoal, olha aqui a chuva de ouro. Vamos lá, pessoal. Mostrar para vocês como tá linda. Olha aqui, pessoal. Da telha de barro, que linda. Deixa eu vir daqui para mostrar. Olha como que tá a raiz. Eu já vou levar vocês lá para ver a flor dela, como tá linda. Pessoal, comenta aí para mim. Se vocês já plantaram assim, se vocês gostam de orquídeas. Olha, deixa eu vir daqui para mostrar. Eu tive que cortar um pouco, que tinha tomado conta aqui, ó. Olha como que tá aqui, ó, por baixo. Eu acho tão lindas essas raízes. Olha aqui onde que tá, ó, as raízes. Olha que lindo, pessoal. Eu acho muito bonito. E ela tá aqui, ó. A orquídea tá aqui. Vou levar vocês lá fora para ver a flor dela, como é linda. Aqui tem mais, olha. Tem várias orquídeas. Aqui tem a Phalaenopsis no cachepô. Tá cheia de raiz também. Olha como que tá as raízes. Então, pessoal, deixa no comentário aí o que vocês acharam da minha orquídea. Deixa eu vir de longe para mostrar, olha. Que linda. Uau.
Então vamos lá fora, pessoal. Vou mostrar mais essa daqui mais um pouquinho pra vocês. Olha aqui, tem mais aqui, pessoal. Olha quantas orquídeas. Logo vou estar mostrando os dendróbios pra vocês. Logo começa a sair as flores, né? Daí eu vou mostrar pra vocês. Olha que linda. Olha o tamanho da flor, pessoal. Tá com 2 hastes, ó. Pessoal, eu deixei no comentário. Então vamos virar aqui, mostrar pra vocês. Mais um pouquinho. Agora vamos lá na telha de barro. Mostrar a orquídea que tá abrindo a flor, pessoal. Que coisa mais linda. Quando eu abrir toda a flor, eu vou mostrar pra vocês. Várias flores. Olha, pessoal, que linda. Será que tá dando pra vocês verem? Olha as raízes, como é que tá. Olha as raízes dela, pessoal. Espero que esteja dando pra vocês verem, que eu não tô vendo nada. Quando tiver toda aberta, eu vou mostrar pra vocês, pessoal. Deixa eu vir aqui de longe. Ver se dá pra vocês verem. Então, pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que tenha dado pra vocês verem, né? E olha as raízes, como que tá, ó. Pode deixar aí nos comentários, pessoal. O que vocês acharam? Eu amei. Tá muito linda. Desculpa a voz, pessoal, que eu tô bem rouca. Olha aqui, pessoal. Pessoal, vou mostrar o passarinho pra vocês. A rolinha. Eu jogo a comidinha pra elas aqui. Elas vêm comer. Viu que lindo, pessoal? Então, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu vir aqui, encerrar aqui. Encerrar bem aqui, pessoal. Encerrar bem aqui, ó. Essa orquídea linda. E aí, comentam aí, pessoal. Olha como que tá cheio de flores. Vou encerrar aqui pra vocês. Deus abençoe a todos. Deixa eu vir aqui. Encerrar aqui nas raízes da orquídea.